Olá, tudo bem? Está começando o Imparcial na TV, o seu jornal eletrônico do fim de semana. E começamos com um caso triste. 2 meses após a enchente na comunidade Apaco, os moradores ainda convivem com grandes problemas, como a falta de estrutura no local e o aparecimento de doenças. O repórter Guilherme Lima foi lá conferir de perto a situação dos moradores. Acompanhe. As casas estão destruídas. O motivo? As frequentes chuvas. A grande chuva do dia 12 de fevereiro destruiu o muro que ficava localizado ali e já foi refeito. A chuva devastou toda a região e deixou mais de 300 pessoas desabrigadas. A Vila Paco fica localizada na região da cidade operária. Mais de 150 famílias estão sem ter onde morar. Os problemas são muitos: falta de água, de alimento, moradias. A chuva destruiu a mobília e o sonho de muitas pessoas. Não esperávamos, né, que aqui não era, mas se tornou uma área de risco, né, devido ao poder público que fez uma obra inacabada. E toda a água da Cidade Olímpica e Santa Clara, ela vem hoje desaguando aqui dentro da Apaco, deixando 135 famílias desabrigadas. Um total de 319 pessoas. Onde dessas 319, nós temos 120 crianças, 199 adultos. E agora sem esperança de poder retornar às suas casas, porque a cada chuva vai voltar a destruir o restante das outras casas. A comunidade da Apaco também sofre com as doenças ocasionadas pela tempestade. E nós temos casos aqui de hepatite B, nós temos casos de pneumonia, nós temos casos já comprovados de uma diarreia, uma epidemia de diarreia, onde as crianças estão obrando sangue, né? E não temos tendo assistência médica. Os órgãos públicos doaram 24 tendas, que estão servindo como a moradia para os desabrigados. 6 banheiros químicos foram instalados por lá. Alimentos também foram doados, só que com prazo de validade vencido. As ajudas mais frequentes são de pessoas voluntárias, que se sensibilizaram com a situação dos moradores da Vila Paco. É o caso de Stephanie e Klaus, que descobriram o caso através da internet e, juntamente com outras pessoas, realizam ações para ajudar os desabrigados. O Diego Brasil, ele descobriu, porque a igreja dele já vinha prestando assistência à comunidade. E a partir de então eu contactei alguns amigos meus, um portal de notícias, e nós fomos nos articulando, né, convidando outras pessoas para fazer uma mobilização aqui na comunidade, promovendo uma ação social, onde a gente traria psicólogos, médicos, onde nós trouxemos roupas, alimentos. E desde então a gente vem trabalhando no sentido de trazer donativos para a comunidade, mas não só prestar assistência social, mas também tentar dialogar com o poder público para trazer uma solução mais efetiva para a comunidade. Existem muitos problemas aqui na comunidade, mas o que eu vou citar assim como absurdo, assim, urgente, urgente, extremamente urgente, é a água. A água, porque, cara, sem água você se sente sem dignidade alguma. E essa comunidade aqui tinha uma certa água que ela foi cortada. O Instituto Oswaldo Cruz, ele veio aqui e fez os testes e viu que nessa água a porcentagem de coliforme fecal estava muito alta. Então essa água se tornou inapropriada. Só que não adiantou nada falar que a água estava inapropriada e não trazer uma água. Então essa galera está vivendo aqui há um mês e agora um mês e pouco já sem água. E a água que tem aqui, que eles têm bebido, que eles têm tomado banho, higiene e tudo mais, são água que nós voluntários trouxemos. Então, é o que o Poder Civil fez, depois de ter se incomodado, é o que tem suprido essa galera. E nesse momento, eu não tenho mais de onde tirar água, eu não tenho dinheiro para comprar um carro-pipa. Mas, através da nossa ajuda, do trabalho voluntário, nós conseguimos arrecadar mais de 3 carro-pipas. Além de outras instituições que ajudaram com o carro-pipa. Só que uma hora o Poder Civil a gente acaba. Quem quiser ajudar os moradores da Vila Paco pode entrar em contato com os números 8151-5611, 8140-6264, 8180-0327 ou 7777-3953. Os números são de voluntários que estão recebendo qualquer tipo de donativo ou ajuda. E com o intuito de amenizar a criminalidade nos bairros da capital maranhense, o Batalhão de Choque da Polícia Militar iniciou a operação intitulada Tornado. Nossa equipe acompanhou uma das ações da PM. Veja aí.
Durante toda a semana, a operação esteve nos bairros São Francisco e adjacências. Isso estenderá por todos os bairros. E quem nos conta mais sobre o assunto é o coordenador da operação, Tenente André Rabelo. Isso, a Operação Tornado, ela ocorre toda semana, né? Uma operação rotineira, cada semana é escolhido uma determinada área em São Luís que está ocorrendo um grande índice de criminalidade. Isso é definido de acordo com o comando da Polícia Militar. E essa semana que está sendo a Elinha, Renascença, São Francisco, mas próxima semana poderia ser em outros bairros, né? A gente já atuou no Barreto, já atuou na Liberdade, São José de Ibamar. Então, qualquer bairro que for solicitado, o Batalhão de Choque estará presente, atuando de forma enérgica, como sempre agiu. Nesta operação, a polícia conseguiu apreender uma pequena quantidade de drogas. A gente já vem apreendendo aqui em pequenas quantidades de drogas. Já foram apreendidas, teve uma ocorrência com 10 cabeças de crack, né? E agora aqui nessa situação, aqui na Porteirinha, a gente mal chegou para fazer a abordagem e já conseguimos encontrar pequena quantidade de droga com pessoas que se dizem usuários, né? A gente vai caminhar para a delegacia para saber se trata de pessoas conhecidas já pela prática de tráfico, né? E no quadro Histórias de Jornalista, Douglas Cunha faz uma crônica da cidade. Acompanhe. Nos anos 80, o então presidente da República, Dr. José Sartori, promoveu uma reunião aqui em São Luís de presidentes dos países de língua portuguesa, entre os quais estava o então presidente de Portugal, o Dr. Mário Soares, que viria a São Luís receber o título de doutor honoris causa, concedido pela Universidade Federal do Maranhão. Na época eu era diretor de jornalismo da Rádio Timbira e estava no momento sem um repórter para mandar fazer a cobertura desse evento. Então o colega do departamento de esportes me emprestou um repórter, cujo nome não vou revelar. E esse repórter foi até onde eu estava e eu instruí ele de que iria fazer entrevista com o presidente do Brasil, Dr. José Sarney, e com o presidente de Portugal, Dr. Mário Soares, que viria receber o título de doutor honoris causa. O repórter saiu, todo serelepe, muito contente, porque ia fazer, cobrir um evento de repercussão internacional, e foi. Horas depois, ele voltou. Chegou, me entregou um gravador com as entrevistas, né, recomendadas, e me disse, bem sério, bem compenetrado, disse, olha, o doutor Mário Soares veio, eu já fiz entrevista com ele, fiz entrevista com a Sandeia. Agora, o doutor honoris causa não chegou, ele não veio. Eu olhei para ele, recebi a gravação, agradeci e fui fazer a montagem da reportagem. O colega não sabia que o doutor honoris causa era apenas um título. Essa pessoa não existia. E ainda nesta edição, você vai conhecer o pirata da vida real que atracou em praias maranhenses. Aguarde aí, eu volto já. Na ficção, os piratas velejam a bordo de grandes navios e viajam pelo mundo. Na vida real, Antônio Carlos, conhecido como Pirata do Calhau, viajou todo o Brasil a bordo de um Fusca. Acompanhe. É o prêmio. Mares de sereias marcarão o rumo. A todo pano. Qual é seu jogo, Jack? Achei melhor avisar que vamos levar o navio. Nada pessoal. Fora daqui, eu te arranco a cabeça. Talvez seja uma boa ideia. Quem frequenta a Avenida Litorânea já deve ter percebido a presença de um homem morando dentro de um carro e trajando roupas diferentes que lembram um pirata. Mais conhecido como Mahatma, ou Pirata do Calhau, Antônio Carlos, de 41 anos, tem em sua vida como companheiro um velho Fusca vermelho. Pneus furados, tintura esmaecida, panos e papelões são algumas das características de sua moradia. Há 23 anos, viajando pelo Brasil, Antônio luta pela sua sobrevivência, fazendo apresentações itinerantes em bares e restaurantes ao longo da orla da Litorânea. Eu enveredei na arte por questões básicas, certo? Por a questão de necessidade de subsistência. Porém, a arte é instrumento de sabedoria, né? Então revelou também o meu lado, assim,
entre aspas, sabido. Não estou dizendo que sou sabido, né? Mas a arte evolui o ser humano na parte espiritual e na material, né? Longe da família, o artista conta com ajuda para alimentação de comerciantes e de pessoas que por ali passam. Nascido em Catolé do Rocha, no estado da Paraíba, Antônio tem 4 filhos e diz que desde muito novo teve que assumir responsabilidades de gente grande. Quando eu tinha 10 anos, eu tinha a responsabilidade de um senhor de 40 anos de idade. Meu pai foi embora e eu tive que assumir a família. E com 10 anos de idade, eu já tinha a responsabilidade do senhor de 40. Agora eu estou curtindo meus 10 anos, entendeu? Que eu perdi quando eu era criança, entendeu? Então isso aí já foi coisa... Essa minha liberdade, essa minha vida já é uma conquista já de Deus, já uma dádiva de Deus já por todas as aprovações que eu já passei na vida e tudo. Entendeu? E teve depois minha família também particular, meus 4 filhos e tudo, aí é outra história, né? Tranquilo com seu inseparável violão, Antônio fala sobre o comportamento das pessoas quando vê nesta situação. Porque é muito preconceito em cima do lado excêntrico, né, da liberdade do pirata, entendeu? Essa liberdade que eu tenho. Mas graças a Deus o meu relacionamento são todos com pessoas íntegras, entendeu? Pessoas de formação cultural, autoridades. Após idas e vindas, o artista comenta que veio morar em São Luís há 2 anos, quando prestava serviços de ilusionista a um armazém da cidade. E após ter saído do emprego, teve que procurar algo diferente para fazer, resolvendo assim criar um personagem. Você é Jack Sparrow. Não faltou um capitão aí nessa frase? Quando eu cheguei aqui, eu tinha que encontrar um motivo e uma história para residir aqui, né? Eu ter o que fazer todos os dias aqui, né? Entendeu? Além de ilusionista Mahatma, quando eu cheguei aqui, eu cheguei na qualidade de ilusionista Mahatma, um estilo formal, né? Entendeu? Então eu tinha que ficar aqui e tudo, e essa parada eu ia fazer em João Pessoa, essa parada definitiva já estava calculada, né? Inspirado no filme Piratas do Caribe, o ilusionista vive 24 horas trajado em roupas que lembrem a figura de um pirata. E tem em seus sonhos a pretensão de escrever livros e ajudar instituições filantrópicas com a sua arte. Porém, o espaço aqui foi que me conquistou. Eu tive que criar uma história e uma causa. E a história é o Pirata do Calhau e a causa é que eu vou doar toda a fama e filantropia, entendeu? Parece até uma coisa assim, não verdadeira ou não conquistada, mas vai ser tudo verdadeiro e vai ser tudo conquistado. Eu não só quero uma fama local nem nacional, eu quero mundial mesmo. Provavelmente é um acesso à produção do filme de Jack Sparrow, se Deus quiser. Talvez seja uma boa ideia. E outra coisa, se ele não aceitar, eu sugiro até um título para eles e os diretores. O Pirata do Caribe nas Areias do Calhau, tá certo? Entendeu? E cujo ele talvez não aceite tudo, eu já tenho minha edição também, que seria o Pirata do Calhau via Caribe, entendeu? E, ou então pode ser Calhau em 4 estações, tem vários títulos para o Pirata do Calhau criar e produzir uma edição com sua história, uma história já viva. A frase, todo gênio é considerado um louco, é um dos seus principais jargões, onde revela a sua forte personalidade. Além de artista, Antônio também é religioso e busca em Deus forças para lutar. Oferece conselhos a jovens que passam por aquele local. De todas as linhas, a doutrina espírita, a filosofia védica, os evangélicos, cristãos, entendeu? Todos têm um respeito e um carinho por mim e eu repasso. Entendeu? Tudo que eu aprendo com eles e o que eu já sei, eu repasso para os jovens, para as pessoas que chegam até a mim. Entendeu? Levando sempre uma mensagem de paz, né? Sempre uma mensagem de paz e de Deus, né? Vamos agora aprender como entrar em forma sem prejudicar a saúde. E o repórter Guilherme Lima traz dicas super importantes. Trabalhos e estudos. Esse é o dia a dia de Ana Beatriz, de apenas 20 anos. Apesar da pouca idade, Ana possui uma rotina intensa. Dividir o tempo entre o estágio e a faculdade, às vezes, acaba sendo cansativo. Tantos compromissos impedem a jovem de realizar outras atividades. Então, a gente chega aqui às 7 da manhã,
sai meio-dia, corre para a faculdade, tem toda essa rotina absurda, né? E a gente sabe que não tem tempo. Apesar de querer, apesar de me esforçar muito, eu chego muito cansada em casa, então não tenho como fazer qualquer coisa. Só dá tempo mesmo de estudar, trabalhar e dormir, quando dá tempo também. Os exercícios físicos são importantes para a saúde. Ficar sem praticar esportes ou atividades corporais pode ser prejudicial, aumentando o risco de doenças associadas ao sedentarismo. E acreditem, pode ser prejudicial até mesmo para quem tem um esporte como profissão. Kelly é atleta, brilha nas quadras pelo time maranhense de basquete. Quem vê tanta saúde, não imagina que a atleta já sofreu por falta de atividade física. Ela ficou 8 meses afastada do basquete e, para ela, o saldo não foi nada bom. Então isso foi difícil para mim, voltar ao ritmo de jogo. É sempre difícil. Você fica 1 mês, 2 meses parado, já é difícil pegar aquele ritmo de novo. Imagine 8 meses. Mas de forma alguma eu fiquei parada, né? Eu fiz exercício o tempo todo. Musculação, caminhadas e esportes derivados. Às vezes fica difícil conciliar essas atividades com a rotina de trabalho. Muitas pessoas ainda buscam a boa forma através de uma alimentação saudável. A alimentação, ela vai colaborar para não deixar que essa pessoa ganhe peso. Ou seja, ela precisa ter uma alimentação equilibrada e isso é possível sim fazer para quem trabalha. Como é que a gente faz isso? Alimentando a cada 3 horas, fazendo pequenas refeições nesses intervalos, comendo o quê? Uma fruta, uma barra de cereal ou um iogurte, se no trabalho tiver uma geladeira, ele pode estar armazenando esse iogurte lá. E na hora do almoço, se ele for almoçar no restaurante fora de casa, optar pelas folhas, pelas saladas, optar também pelos grelhados, evitar sim as gorduras, evitar as massas, que são as grandes vilões do almoço, principalmente para quem almoça fora, né? E comer uma quantidade pequena de arroz e de feijão. E para as pessoas que destinam as atividades físicas somente aos finais de semana, um alerta importante. A pessoa não pratica nada de segunda a sexta e chega no sábado, que é correr. Isso pode levar não só a problemas cardíacos, mas também problemas de lesões. Se não tiver tempo para praticar nem 15 minutinhos durante a semana, alguma atividade física, pode sim e deve fazer alguma coisa no final de semana, porém não vá com muita sede ao pote. Vá caminhar, vá praticar uma atividade mais regular. Evitar esses excessos também, sair correndo ou jogar futebol uma longa partida ou querer compensar o que não fez durante a semana em 2 dias. E no próximo bloco, um bate-papo com o cantor e compositor Lindomar Lins. Ele que é um ícone do brega maranhense, veio falar do seu novo trabalho. Aguarde aí que a gente volta já. O cantor e compositor Lindomar Lins, conhecido em todo o país por meio da música romântica e irreverente, veio visitar a nossa redação e a repórter Rayane Rocha conversou com ele. Acompanhe. Olá, Joelson. Estou aqui com o cantor e compositor Lindomar Lins, que já tem 30 anos de carreira, já tem 21 CDs gravados e ele está aqui hoje para contar um pouquinho do seu sucesso para a gente, dos projetos que ele tem para o ano de 2013. Tudo bom, Lindomar? Tudo bom, Rayane. É um prazer estar aqui hoje falando do nosso novo projeto, nosso novo CD. Então, Lindomar, conte-nos um pouco sobre os seus projetos para o ano de 2013. Tem CD novo, tem DVD? Estamos lançando, acabou de chegar o novo CD, né, que está sendo considerado, graças a Deus, aí pela crítica, pelo público, um dos melhores CDs da minha carreira, né, que é um CD romântico. A gente tentou resgatar aquela antiga seresta, né, aquela seresta que toca no coração, né, toca no coração. A antiga seresta original, você vai encontrar agora nesse CD aqui, que é o mais novo, está saindo, né. Vou sair com o pé direito, primeira mão aqui nesse programa maravilhoso, meu amigo Joelson, né? Então, pra gente começar, tu pode dar uma palhinha do teu mais novo sucesso? Nós estamos gravando aqui, gravamos essa música aqui que tá ganhando no gosto do povo, né? A música chamada Medo.
bandida solidão. Vou te prender de vez na minha vida, bandido coração. Você não tem caminho e nem saída. Não quero mais ninguém tirando meu sossego. Não quero mais ninguém roubando os meus segredos. Então, Lindomar, vamos relembrar agora um pouquinho do seu sucesso que foi gravado a nível nacional pela Som Livre. Opa, pois é, isso aí foi um presente de Deus, né? E do nosso próprio trabalho, a gente foi convidado, né, a participar aí. Já está um tempinho aí a música de sucesso, que é a Garçonete, quem não conhece a Garçonete, né? Então, cante um pouquinho pra gente. Vamos relembrar, foi lançado pela Som Livre e hoje é sucesso todo o Brasil, né? Que é mais ou menos assim. Ô garçonete, me atenda por favor. Senta aqui à minha mesa, traga copo e cerveja, estou sofrendo de amor. Ô garçonete, me atenda por favor. Senta aqui à minha mesa, traga copo e cerveja, estou sofrendo de amor. Então, Lindomar, agora fale um pouco sobre o show, sobre os teus projetos. Tô sabendo aí que vem turnê nova pelo Brasil, em Recife. Pois é, o disco tá bom, graças a Deus, tá dando um ânimo pra gente trabalhar, tá todo mundo amando o trabalho. Você precisa conhecer, é um CD mais romântico da minha carreira, né, até hoje. E a gente tem vários projetos agora, já temos convite para participar de um grande show. São três grandes shows, é um em Recife, um em Goiânia e outro em Brasília, né? Onde a gente vai poder, de lá, partir para o resto do Brasil, mostrar esse trabalho que está maravilhoso, né? E, brevemente, vamos estar lançando aqui em São Luís, estamos preparando o terreno, divulgando o trabalho que você tem que fazer primeiro, né? E a gente vai dizer para a galera aí, para os fãs e amigos, né? Quando é, onde vai ser e quando vai ser o show de lançamento aqui em São Luís. Então, conhecer mais um pouco do Lindomar Lins, visite o meu Facebook, é Lindomar Lins, duas vezes, ok? Palco MP3, que você vai conhecer, tá bom? E para encerrar, vamos ouvir mais um pouco do Lindomar, e em seguida vocês poderão conferir um vídeo da nova música dele, do novo trabalho, a música Medo. Bandida solidão, vou te prender de vez na minha vida. Bandido coração, você não tem caminho e nem saída. Não quero mais ninguém tirando meu sossego. Não quero mais. E chegamos ao fim de mais um programa. Espero encontrar todos no próximo fim de semana. E a gente continua com Lindomar Lins. Valeu, tchau. Roubando os meus segredos. Não quero mais amar. Não quero mais sonhar. Eu tenho medo. Medo de cair nas garras do seu desamor. Medo de outra vez voltar a ser um sonhador. Medo de você me enganar.